Well met. Oxi! I am a magical projection of Gale of Waterdeep, and if you see this manifestation, that means I have prematurely perished. However, for reasons that cannot be disclosed, it is of vital remedied at the earliest convenience. You may rest assured that I do not speak out of self-preservation alone. Many lives depend on my return to the living within the span of 2 days. I trust I've made myself clear. Meu Deus, ainda não me considero a habilidade de realizar tal proeza. Como vou fazer para te devolver a vida? Por que muitas vidas dependem do seu retorno ao material? That will be covered by the for reasons that cannot be disclosed clause. So let's move on. I have upon my deceased person a magical item that can accomplish my return. But such is the value and rarity that it is protected by a multi-layered security protocol. I will now explain the protocol. Step 1 is to retrieve from my person a pouch I wear. Pegar a algibeira do meu corpo guardada na altura do coração. Next, you must unthread the purple seam that seals it in a counterclockwise fashion. Do not touch. Ele tem um pergaminho guardadinho lá, eu acho. Inside the pouch you will find a folded letter and a tiny E uma flauta. Unfold the letter and note the markings in the top and bottom corners. These are the notes you will need to play. Starting from the bottom right, play the notes in correct order, clockwise this time. Eu não entendi nada. On completion of the tune, a magma method will appear, which will pose the following question. Iskchatsnaga. This is Ignan for what is my Qual é o meu nome? The answer is Kasitrakash. Pronounce the name correctly, and the method will breathe on the letter. Stay clear, because the little scamp can melt metal. Words will now appear on the letter's surface, effectively turning the letter into a scroll of true resurrection. Use it to bring me back to life. Tá bom, eu quero fazer isso. Certo, prometo que vou fazer isso. Um pergaminho da ressurreição verdadeira parece valioso. Bom, vou fazer isso. Now repeat my instructions back to me, please. É, entendi. Costura, nota, nome, coisas assim. This will be an easy exercise. Step one. Tá, vamos lá. Primeira etapa, eu vou pegar a algibeira. And next. Aí eu vou desafiar a costura escarlate em sentido anti-horário. É a roxa? Tá. Tá bom. Aí com a quarta e com a flauta. Tenho que tocar as notas começando pelo canto superior direito. Inferior direita, tá. E sentido horário. Depois, quando aparecer o Meft, eu tenho que dizer o nome dele. Que é esse aqui. Eu lembro que começava que terminava assim. The blighter is called. O maluco tá muito puto, tá errando tudo. It's Kasi Trach Ash. Pay attention to the Trach part. Yeah, back of the Trach. Trach. So we have gone through the necessary step. Best of luck with the protocol. May my cold. Gente, que doideira, hein? Vamos lá então. Cadê ele? Porra, melhor que ele tá na área amaldiçoada ainda. Eu vou simplesmente usar o meu pergaminho da reificação nele. Melhor, né? Deixa eu ver como é que... Cadê a algibeira? Aqui, ó. A algibeira do Gale. Beleza. Agora eu tenho um problema triplicado aqui, hein, rapaziada? Essa região está extremamente cagada. Sai daí! Pelo amor de Deus, sai daí, Umbrauma. Como que eu vou trazer ele pra cá, velho? Ferrou. Eu vou reviver ele. Vamos lá, eu vou usar ele. Fazer o quê? Eu vou ter que reviver ele assim. É o único jeito, não tem outro jeito. Eu vou ter que usar isso aqui nele. Eu vou usar meu pergaminho nele. Puta merda, o alvo está bloqueado. Como é que eu vou tirar isso aqui da... Mano, é ele que tá soltando essa aura necrótica. É ele que tá fazendo a aura necrótica. É dele a parada, então...
Ué, como é que eu vou levantar ele, cara? Mas isso não é uma... Isso é uma magia? Ela tem expulsar... Deixa eu ver. What's next, I wonder? Ela tem expulsar mortos-vivos, guys. Não adianta, não tem morto-vivo aqui. Morto-vivo é literalmente zumbi. Só arrasa o inventário dele? Ah, boa, boa. Dá pra... Ah, não dá, ó. A algibeira... Não... Ah, não, tá aqui. Eu já peguei a algibeira. Mas então, aí vamos lá, ó. Aí tá aqui a algibeira. Aí eu vou abrir. Puta, eu já esqueci. É a cor roxa. É a cor roxa. Beleza, aí eu tenho que pegar a flauta. This is the flute Gale kept on his person. A faint magical aura envelops its wooden. Peraí, peraí. Tá, calma. A página está em branco e é 0 por 4 notas, uma em cada canto. No canto superior esquerdo tem um Lá. No canto superior direito, um Ré. No canto inferior direito, outro Ré. E no canto inferior esquerdo, um Mi. Então é Ré. Começa pelo Ré e aí gira no sentido horário, né? Inferior direito. Era horário? Ré. Então eu começo. Então canto direito, inferior direito. Outro é Ré. Não, não. Então vai ser Ré, Mi, Lá, Ré. Ré, Mi, Lá, Ré. Ré, Mi, Lá, Ré. Tá? Ré, Mi, Lá, Ré. Vou ter salvação. Ré, Mi, Lá, Ré. Certo? Ré, Mi, Lá, Ré. Gale's magic flute is ready to be played. The flute awaits with bated breath. Ré. Mi. Lá. Ré. Chama, neném! Iskcha tisnaga. Iskcha tisnaga. Aí agora eu vou falar. Kajitrak ash. Entregar a carta do Gale. Mulfamesk. Tinu França Manfrager. Eu vou salvar essa flauta porque eu gostei dela. Beleza, Galezão. Peguei um outro pergaminho da revivificação. Eu preciso conjurar a magia em você, só que você está tampado. Como é que eu vou fazer essa brincadeira aqui? Dá pra alguém me falar? Porque ele tá completamente interrompido ali, eu não consigo. Mano, e ele não só tá ali, tipo, ele... essa aura dele é muito forte, mano. Eu acho que eu quebrei o jogo. Puta que trampo. Cara, a gente vai lutear e a gente vai fazer um descanso longo. Porque o bagulho aqui foi doido. Veneno de Drow. Ao ser atingido, o alvo precisa passar em um teste de resistência, constituição ou sofrer envenenamento e sono. Então já vai direto pro Astarion. Vamos pegar o dinheirinho também. Mano, isso foi muito difícil. Foi muito difícil. Todo esse processo foi muito difícil. E o vídeo foi de base, né? Luva de couro, clava grande, caguei. Um deles tem item bom que eu lembro. Falando nisso, peraí, já deixa eu colocar a segunda adaga na mão do... Do Astarion. Pergaminho de fumaça, falando que a gente já vai pro Gale. O Gale, eu queria muito que você aprendesse essa magia. Vamos já fazer a boa já? Seek and you shall find me. 50 de ouro. Não quero mais tanto que você aprenda essa magia, não. Deixa quieto. Eu ainda tô sem dinheiro. Como não reviver o Gale? Chave do bandido, beleza. Cara, eu acho que não tá aparecendo nenhum arco muito forte, não. Por isso que eu nem tô encanando.
eu até posso colocar um arco no meu... Não dá nada na vida dele. Carregar um arquinho, pra ver das dúvidas, né? E aqui tem bastante comida. Tem que pegar as comidas que tem aqui. Né? Tem bastante comida por aqui, ó. Tem, tem linguiça, ó, queijo. Tem uma jarra de vinho. Tem mais um pedaço de queijo aqui que é bom também. Vou pegar esse queijão. É, fala com o Gale. Ah, é verdade, ele tá com o diálogo. My word, you did it. Oh, it's good to be alive. My hands are still cold, so that handshake will have to wait, but in the meantime. Thank you. Ele tá ó feliz. Não há de quê, bem-vindo de volta. Gostaria de observar que, no mínimo, seu protocolo foi um aborrecimento. É, não há de quê, bem-vindo de volta. Foda-se, depois eu pergunto qual que é a parada. É, mano. Foi o que você tem a pergunta. Eu já que eu tenho poucas e preciosas respostas pra dar. Desculpa se parece mal agradecido, só que alguns segredos não podem ser revelados. É, intimidação. Quero respostas, não vou fazer questão de botar você embaixo da terra. Não, me conta quando você estiver pronto. Tá tudo bem. Well, that's fair. You brought me back to life, and for that, I am in your debt. If it does, bring me back again. You must... Nossa, ele muito acredita que ele é o salvador da humanidade, né? Enfim. Farei minha parte, Gale. Farei minha parte. Te reviverei sempre que necessário, certo? Então, beleza, né? Na live, eu revivi o Gale, porque eu fiquei com medo e ele fala que se ele morrer, o mundo acabou, lascou-se, nananã. E cá estamos nós, de novo, com o Gale morto. Me disseram que, na live, se eu errar a flauta, acontece um, se eu errar o ritual, acontece um negócio interessante. Então, a gente vai errar o ritual e vai, enfim, vamos entender o que é o processo aí que vai fazer a diferença. Vamos ver o que vai acontecer se eu errar, né? Então eu vou começar tocando os dedos errados, né? Porque tem tudo um certo aqui, eu vou tocar. Não foi a nota certa, você vai ter que começar de novo, tá? Beleza. Tá. Era ré, lá. Não é isso? Eu acho que era ré. Lá. Não. Ré, si. Não. Deixa eu ler de novo. Vai, então. Peraí. Deixa eu ler o negócio aqui que vai ser mais fácil, né? Canto inferior direito, então é ré. Ré. Lá, canto superior direito tem um lá. Não, canto inferior direito tem outro ré. Não, então é ré. É ré, mi, lá, ré. Ré, mi, lá, ré. Ré, mi, lá, ré. Magic flute is ready to be the flute. Ré, mi, lá. Ré. Aí ele vem. O nome dele é esse aqui. O Ax. É terminado em Ax. Eu vou falar esse aqui que é o errado. E ele some. Mentira pra mim, velho. Vamos ver se eu errar. Não, pô. O jogo. Ah, o jogo não te pune, não. Então tá bom. Ale's magic flute is ready to be played. Fazer um teste diferente. Cadê? Gale's magic flute is ready. Iskja Tisnaga. Não adianta nada. Vou de novo. Gale's magic flute is ready to be played. Iskja. Não custa tentar, né? Eita! My face protects me. Time to see what's new. Tá. E agora eu vou tocar a flauta. Gale's magic flute is ready to be played.
quebrei o jogo. Eu acho que eu quebrei o jogo, hein? Quebrei o game. Tá, então eu quebrei o game. Se você mata o Mephit, a flauta quebra o game. Será, mano? Vamos tentar mais uma vez. Beleza, tá ele aqui de novo. Vamos lá. Deixa eu dar já o descanso aqui rápido pra já curar. Ah, não curou ela. Que bosta. Ah, não, tá. Porque tem alguém no diálogo, então não dá mesmo. Vamos lá, flechadinha, 12 de vida. Deu 5. Posso voltar pra Umbralma. Toca de novo. Dessa vez eu vou fazer o processo inteiro. Ré, mi, lá, ré. Tá lá, 7 de vida. Morreu, todo mundo ganhou XP, ele explodiu. Levantar Umbralma. Calma aí que ela tá presa no fogo. Deixa eu ver se eu descanso rápido, levantar ele e cura, tá? Sai do fogo, minha filha. Tá, beleza. Vou abrir de novo e dessa vez a gente vai fazer o ritual inteiro. Ré, mi, lá, ré. The flute awaits with bated breath. Ré, mi, lá, ré. The flute awaits with bated breath. Nada acontece. Nada acontece, é isso. Pode guardar a flauta e aí a gente não consegue fazer o pergaminho de ressuscitar o Gale, né? O que é, na verdade, uma alternativa, porque eu acho que ainda assim a gente consegue ressuscitar ele. Normalmente. E beleza, a Umbralma ganha inspiração. Mas como a gente é maluco. Vamos ver até o limite, mano. Tem que ter um limite isso aqui, pô. Tem que ter um limite, cara. Não tem limite, é isso. Tá, beleza. Então existe um limite de até onde a gente pode quebrar o jogo, né? Importante saber. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de se inscrever pra mais conteúdo de Baldur's Gate 3, manos. É, em teoria isso aqui deveria acabar o mundo, né? Mas não sei o que acontece, ainda não tô longe do jogo também. Então vamos descobrir mais pra frente. É nóis, tamo junto, até a próxima e tchau.